aqui a apresentar o meu primeiro e único até agora trabalho, Varandas do Chiado, que é um disco que já saiu em, nos finais de 2012, foi apresentado oficialmente na Festa do Jazz do São Luís em 2013. E hoje tivemos o prazer de voltar a apresentar o mesmo projeto aqui no Hot Club, mas já com algumas músicas novas que serão uma futura evolução deste projeto, estou a preparar uma nova gravação que seja o seguimento do CD Varandas do Chiado. Músicas que estão presentes no CD são um bocado uma mistura de várias influências, que são as influências da minha terra, onde nasci, que é a Itália, do jazz, que é a música que eu gosto mais, e também de algumas influências até portuguesas, que é o país onde eu vivo. Digamos que por isso as minhas composições são um bocado o espelho desta vivência, da minha vivência como homem e como músico. Que fazem parte deste projeto foram escolhidos exatamente para as características próprias, específicas, e os temas até foram pensados para estes músicos, para o Joel Silva na bateria e pela sua versatilidade rítmica, e o João Paulo Esteves da Silva pela sua também pelo seu grande conhecimento musical e pela sua capacidade de síntese em todos os géneros musicais, por isso da música clássica até a música folk e o jazz, e por isso, quer dizer, estes músicos sempre tiveram na minha cabeça quando pensei em gravar o trabalho. Convidei o saxofonista e clarinetista Francesco Bearzati, que é um amigo de longa data. Quando também pensei num instrumento solista, pensei logo em convidar o Francesco, que, por minha sorte, aceitou o convite e agora faz parte deste projeto, sendo que o Francesco é um músico muito conceituado na Europa e ganhou o prémio como melhor músico de jazz europeu em 2011. Atribuído pela Academia de Jazz em Paris.
final da segunda noite aqui no Hot Club. E a atuação nos dois dias foi diferente, e, mas conseguimos com os músicos presentes aqui no projeto uma empatia muito grande. E, sobretudo a nível rítmico, senti uma grande firmeza por parte do Joel e do João Paulo, e conseguimos criar algumas atmosferas que pudessem suportar o solista, ou seja, o Francesco, e também o João Paulo e nos próprios solos. Mas houve muito espaço para o Joel poder brilhar com a bateria, e por isso direi que o balanço e que o interplay entre os músicos foi aquilo que eu estava à espera, ou seja, foi uma comunicação perfeita, uma comunhão, digamos, entre vários músicos com o mesmo objetivo. O objetivo que era de dar uma vida, é uma luz diferente à minha música. We'll be right back.